Esse talo aqui é pra cutucar o caco de coco. Pra derrubar. É dura. A vida de quebrar coco é dura. Só que a gente já acostumou, a gente... O dia que a gente não vai assim junto com as colegas da gente, acha é ruim. Passar o dia todo em casa. Mas antes de quebrar o coco, tá ganhando seu dinheirinho pouco, mas vale a pena, né? Aí é que a gente vai e tira, né? Pra botar em outra vazia. Esse daqui já tá pronto, ó. Esse daqui, ó. Entendeu? A gente faz o sabão, a gente come. Bota no feijão, frita o peixe. Mas o bicho aqui é o coco. Isso mesmo. Ela já leva uma tadinha já. Peraí. É porque esse forro tá um pouco. Aqui nós estamos trabalhando com Nesocap, que é um produto que a gente tira da casca do babaçu. E agora nós estamos fazendo mingau para nós tomar, né? Que aqui é uma vitamina. Este mingau daqui, deste Nesocap, nós faz o bombom, nós faz o, né, o bolo, o pudim. Diz essas vitaminas pra gente. Aqui na Vila Diamante. Aqui na Vila Diamante. Então essa região aqui, ela foi uma região primeira onde o latifúndio se instalou. São grandes latifundiários. E aonde nós estamos a 250 quilômetros de São Luís, então isso facilita para que os grandes fazendeiros se instalassem nessa região. Então aqui nós temos hoje o quarto frigorífico maior do estado do Maranhão. Nós estamos então com a experiência hoje, o movimento está com essa experiência em alguns assentamentos, a questão da recuperação do solo, né, porque são solos degradados, e nós estamos também com experiências aqui neste assentamento com a implantação de alea, né, do sistema agroecológico. Então essa região é predominante da palmeira do babaçu. Então esse sistema alea com esse tipo, com essa leguminosa, que é chamada sombreiro, a gente vai incorporando matéria orgânica no solo. Havia possibilidade de se trabalhar um projeto aqui na Vila Diamante num sistema diferente, ligado à agricultura, mas diferente do tradicional. O tradicional é a gente roça, a gente queima, a gente encoivara, planta e larga a capoeira de mão depois de 3, 4 anos de pousio é que se retorna novamente a fazer uma nova roça. Dessa forma aqui, sistema de aléas com plantas adubadeiras, a gente cultiva todo ano a mesma área. Uma das vantagens é você cultivar o solo sem queimar. Não se joga fora, não se desperdiça nada. Isso se transforma tudo em matéria orgânica, né? Um projeto de reforma agrária, ele tem que ser um projeto sustentável, do ponto de vista social, do ponto de vista também de continuidade das pessoas morando no campo. E por isso que a agroecologia é importante numa luta pela reforma agrária, porque senão a gente vai lutar pela reforma agrária e depois o povo não está morando no campo se a gente não preservar e não continuar, para que não continue destruindo, queimando, como todo o processo que vive atualmente hoje no Brasil. E aqui então nós temos dentro do sistema, que esse aqui é cupuaçu, né, que é uma das frutas muito deliciosa que tem na região amazônica, né? E nós temos intercalados cupuaçu, manga e caju, né? Então futuramente isso aqui, esse sistema, conforme for crescendo as frutíferas, daqui a 10 anos, né, Ferreira, eu acho que isso aqui se transforma numa agrofloresta, né? Aquela consciência que a gente tem de estar produzindo sem agredir o meio ambiente de forma trágica, né?
que era uma semana no curso de agente de saúde, no outro final de semana era o curso da agroecologia lá na Itapipoca. E uniu o útil ao agradável. Ao terminar o curso de agente de saúde, terminou da agroecologia. E nós da agroecologia criamos uma feira. E lá na feira eu estou podendo expor os produtos e expondo também algumas plantas para enfeitar a feira. E aí é o que a gente está fazendo. A gente vai no horto, pega um sacolão de planta, leva, coloca lá. E isso está chamando muita atenção, principalmente das pessoas idosas que deixaram tudo para trás e hoje estão tentando, ajudando a gente a resgatar essa cultura, né, que é do uso das plantas medicinais. As experiências, ela passa também por uma construção, por um resgate cultural bem anterior, como das sementes crioulas, um resgate também do consumo de produtos que a gente mesmo produz. Portanto, as experiências que a gente inicia, ela também vai passando por essa discussão do resgate da relação com a natureza. Aqui só é a mesma obra da natureza, né? Nós não pulverizamos. E esse é o conhecido xambá. Quando ele seca, ele tem um cheiro bem forte. Ele é usado também em lambedor, mel, essas corras que cura a garganta, né? A corama roxa, que ela é usada de várias maneiras. Ela é antisséptica também, né? Ela cura tudo que é inflamado. Esse aqui é o sabonete Tunin. Faz também o pó para uso de algumas doenças intestinais. E pode ser feito inseticida para aguar as roças. E a gente também ainda coloca na ração do gado, que é o combate às vermes do gado. Aqui é o composto digestivo. Ele é composto por 6 plantas. Aqui é o metiolate caseiro. A intenção de trazer o curso de agente de saúde para dentro do assentamento foi justamente isso, conscientizar a população de que nós temos o nosso medicamento dentro das áreas de assentamento. Não precisamos ir lá fora. Esse aqui tá. Tá bem direito. Esse outro foi assim, mais uma conquista nossa, né? Que formamos dois grupos. A iniciativa foi dois grupos. Aí então a gente começou com plantas medicinais. Depois nós vamos plantar banana. Já temos o maracujá. Aí vamos plantar também a goiaba, também acerola, né? Acerola. As frutas são muito saudáveis, que não tem veneno, né, que a gente pode comer, tanto as frutas como as hortaliças. Dentro do sistema agroecológico, é muito importante as barreiras que se formam ao lado dos canteiros, da roça, né? Então esse horto aqui não é diferente, a gente pode observar que tem muita planta nativa ao redor. A gente tem aqui a tiririca, tem o sabiá, tem o mufungo. Então são plantas nativas aqui da região, tem o mororó. A gente vê que a maior importância da agricultura ser sustentável e a minha ter uma boa produção é o aproveitamento dos recursos naturais, como o esterco, o estrume de gado, de cabrito. Todos os animais é aproveitado nesse canteiro. Outra coisa importante também é o uso de inseticidas naturais aqui dentro desse sistema. Isso é um trabalho preventivo. Aqui não tinha nada, nem um pé de coisa nativa, não tinha nada. Nem lobeira, que é uma coisa mais simples, que é sem vergonha que ela vem. Bom, não tinha. Se precisasse de um pauzinho para você fazer um fogareiro, fazer o café, eu não encontrava. Quando nós ocupamos aqui, na verdade, não tinha água para nós beber. Feroz mesmo, era de lá, tinha fundo de ar e feroz. Ela tinha, no início ela tinha soja, ela estava soja, depois ela desfez e daí começou a criar gado. Daí virou baquearão tudo, né? Aquilo lá empurrando tudo com os tratores, né? Tirando tudo. O
a nossa luta como MST é uma luta contra o atual modelo que vive hoje na agricultura, que é um modelo que ele é muito perverso do ponto de vista ambiental e do ponto de vista humano. Então, ele deixa uma... Onde passa esse modelo que nós chamamos de agronegócio, onde se pensa produzir para exportar ou para negociar e não para viver, para ter essa existência no campo. Então, esse modelo ele vem destruindo todo o meio ambiente, destruindo também a cultura camponesa, destruindo as relações sociais entre as pessoas. A opção do MST pela agroecologia é uma opção de enfrentamento a esse modelo. Fizemos ocupação ela em 2 de novembro de 97, como nós vemos de um trabalho tradicional da época também, né? De plantar soja e milho naquele sistema de veneno e com maquinário, com muito adubo. Então nós acompanhamos uns 2, 3 anos esse sistema também. Em 2002 começou aquele trabalho com o movimento da questão de mudança da matriz tecnológica. E no Estado, um dos grupos que assumiu essa questão da mudança da matriz tecnológica foi nós, do grupo coletivo. Hoje nós temos mais na pesquisa da área de recuperação de solo, né? Na área da biodiversidade, como a recuperação de solo, manejo do solo, né? E a recuperação de nascentes, a recuperação das frutas nativas, né? E na área de produção de semente. Mas na área de pesquisa também com adubação orgânica. Então hoje nós estamos com 9 variedades de adubação verde plantada, vendo a qual é que a gente vai se adaptar melhor. Então umas a gente está plantando para semente, né? Para reproduzir semente para os outros assentamentos, para as outras áreas. E nós já fazendo um trabalho de manejo. Então aqui, ó, esse milho aqui, já é um milho que a gente já adaptou. A gente está mantendo essa área aqui um pouco isolada, né? Para não ter nenhuma lavoura de milho mais por perto, que ela não pode cruzar, né? Todo ano nós temos que fazer isso para manter essa variedade do milho que nós produzimos aqui já para a semente, que é o Sol da Manhã. Não são experiências no significado de objetos, né? Que você... Nós aqui e a agricultura lá. Mas elas são experiências como parte da nossa própria existência, como a nossa existência ela se referencia nesse novo processo que é a agroecologia. Aqui já é uma área de reserva, né? Então aqui tem a plantação de goiaba, né? Que a gente fez. E aí está introduzida a apicultura, está introduzida pelo meio, né? As abelhas no meio da reserva. Nessa área aqui não corria água antigamente, né? Estava mais seca. Depois da preservação já começou. Né? Quando você tem o modelo convencional, a soja ela tem que expandir. E aí isso aqui, mata de galeria para pro grande produtor não é nada, não interessa. É só uma lei que tem que ser cumprida. Como a fiscalização é pouca, então nunca é cumprida. E a soja vem até aqui porque esses solos da mata de galeria normalmente são mais férteis. E aí tem mais água, né? Mais irrigado. Agora, quando a gente trabalha dentro de uma perspectiva agroecológica, essa parte preservada da mata também é muito importante. Porque aí você consegue manter o rio, que vai ser aproveitado mais lá pra frente. Você consegue manter a biodiversidade do local. Aqui dá pra ver bem a diferença, né, das duas propostas. A cerca está bem aqui, é o que divide os nossos lotes assentados e essa fazenda, que já é o resquício da área que foi ocupada. Aqui dá pra ver que é o mesmo solo da mata de galeria, só que aqui o gado vem até aqui, essa área preservada, não só a mata de galeria, mas toda a área preservada, ela é extremamente importante para plantas medicinais, para frutos, para ave e fauna, para lazer. Porque quando nós entramos aqui, as máquinas a gente entrava até dentro do rio, até dentro do corguinho, né? Era a maquinária que entrava, que era um plantio, uma monocultura. E depois, com a preservação que a gente está fazendo, hoje dá para a gente ver já alguns resultados. Tu vê, a água não secou mais, né? Sempre tinha problema de seca de água do corgo, né? E a água subiu para cima, onde as máquinas andavam, na questão lá do lado de Valdir, né? A maior trator hoje é brejo. Hoje você não consegue entrar mais no brejo do Arli.
assentamento começou em 85, no 27 de outubro de 85, com a ocupação que foi realizada aqui, a primeira ocupação organizada pelo MST. O de 86, até esse período de 87, que foi os assentamentos que surgiu aqui nessa região nossa, todos eles pegou o recurso do Procera e investiu em café e pimenta do reino. Esse projeto que acabou ficando inviabilizado, não foi paga as prestações e então acabou fazendo com que todas as famílias também ficassem na inadimplente. A queda do preço do café causou esse desequilíbrio. E foi aonde então nós começamos a não ter recursos para adubar os cafés. Estava inadimplente, também tinha essa dificuldade e não conseguia pegar custeio, projeto. E começamos então a desenvolver essa experiência mais alternativa, né, de plantar leguminosas, de utilizar então o café utilizando a própria vegetação, né, fazendo as capinas seletivas, as roçadas. E ao mesmo tempo nós também procuramos debater melhor essa questão, porque até o que nós discutimos é o seguinte: se voltar os bons momentos do preço do café, o café melhorar o preço, nós vamos retornar ao anterior, nós vamos voltar a utilizar os adubos químicos, porque financeiramente a gente tem, né, tem recursos, tem condições de comprar. E foi o que nós começamos a debater, que nós não queríamos voltar atrás. Nós não pensávamos em trabalhar a ideia da diversificação de produção, diversificar as culturas. Nós pensávamos muito em produzir café agroecológico e comercializar. Adubação química e veneno só empobrece o solo, e solo pobre, agricultor pobre, né? Porque antes nós também não utilizávamos dos produtos químicos. A introdução dos produtos químicos, do adubo, de alguns outros controles de pragas, isso só veio a partir do momento que nós tivemos acesso ao crédito, porque era uma coisa já meio que obrigatória também. No caso do custeio para a lavoura, tinha que incluir o produto de combate à broca do café, mesmo que algumas famílias não utilizassem, mas tinham que comprar, tinham que ter o produto. Atrás desse pacote tecnológico, que eles chamam de pacote tecnológico, está vindo o Aracruz Celulose comprar o terreno dos pequenos agricultores, como vem acontecendo desde muito tempo nessa região. Então nós pensamos no desenvolvimento, mas mesmo um pouco mais lento, mas que a gente vai ter que ir buscando alternativa dentro do próprio lote. Buscar a criação de pequenos animais, galinha, porco, e utilizando dos restos do animal mesmo para estar fazendo essa introdução na lavoura. Não adianta nós estarmos rezando, estarmos pedindo a Deus que chova, que melhore tudo, se nós não fizermos a nossa parte. Então, aqui, esse crédito que a gente pegou, no caso da Conab, além de ser uma discussão mais aberta, né, o objetivo principal é produzir alimentos, e quando se fala em produzir alimentos, a gente pensa também na questão da qualidade, né? Então, nós fizemos uma discussão no grupo, praticamente que quase todas as famílias do assentamento, né, trabalhou a produção da mandioca de forma natural. Então deu para a gente selecionar algumas variedades que desenvolveu melhor, que produziu melhor aqui nesse solo. Então nós estamos começando a despertar também para essa questão da variedade, né? Não adianta a gente querer encher toda a área de produção, para produzir café, e depois você ter uma dependência total de compra de alimentos no mercado, né? Então é preferível que a gente vá fazendo então essa questão da ter uma menor área de café. Talvez esse café pode até, no final das contas, sair livre, né, desde que você produzir o seu próprio alimento. Então nós temos aqui a laranja, o abacate, e do lado aqui temos os galhos aqui então de seriguela, já a seriguela madura ali pronto para o consumo já, o coco verde, e aqui nós temos a semente, né? Aqui é a semente do lab-lab, está um pouco misturado, semente do lab-lab, a semente de mamona. Se a gente quer continuar com o trabalho voltado a essa questão da agroecologia, voltada ao meio ambiente, a gente também tem que estar resgatando sementes que se adaptam melhor a essa realidade, que você pode se reproduzir por conta própria, né? E você pode guardar essas variedades
ao longo dos anos. E a referência que a gente busca no, nos pais da gente ou nos avós é por ter esse costume de guardar a sua própria semente, não de produzir, vender e comprar semente no mercado. Aqui na região do Planalto, Serrano, que se pegaria Campos Novos e Curitibanos e essa grande região, até Campos Novos é considerado o celeiro do estado de Santa Catarina, a produção de grão. Que aí prevalece aquilo que está no mercado, que está na exportação. Tem soja transgênico. Do ano passado para cá, avançou muito, mesmo clandestinamente. Antes de iniciar o assentamento, era só a monocultura, que não tinha vida nenhuma a terra, né, nessa região. Além, então, do grande uso de veneno e de não cuidar o solo, era destruído, era completo com o fogo. E depois que nós viemos para cá, então, que não foi mais usado veneno, nada, né? Foi feita as coberturas. Então, tem várias coisas assim, que agora tem, que antes não tinha, né? Agora mudou bastante, né? Até as pedras, né, se tu for olhar hoje, são diferentes. Nós hoje que resgatamos essa questão das sementes, a gente tem essa plantação do milho pichurum, que é melhorado aí, também do milho crioulo, amarelão e tantas outras variedades que a gente está buscando, né? A preocupação é justamente isso, da contaminação com o transgênico, né? Então, aqui é a casa das sementes, então nós temos ela e armazenamos nossa semente aqui. Em vez que a gente ganha grãos, assim, qualquer pouquinho, daí a gente vai reproduzindo. Exatamente. É uma semente que o pessoal tem resgatado. Ela está em extinção na região. Essa, e aí o pessoal foi plantado aqui para que ela seja uma, recuperar a semente e depois acabar distribuindo para os outros companheiros. Vários bichinhos que a gente acha então que eles atrapalham e muitas pessoas colocam um veneno para matar, né? Mas aí conforme a planta que você coloca junto, tipo o girassol, é uma das coisas, ó, eles em vez de atacar a couve ou outra planta, nossa, vai atacar o girassol. Então, o segredo da agroecologia é você não deixar aparecer o solo, a terra pura, né? Então, se ela tiver a coberta, não vai nascer o mato, entende? Então diminui o trabalho nosso e também está protegendo o solo aqui. Elas têm aquele piquete lá de cima e esse outro do lado de cá. Que a gente divide em raças, ó, que são raças melhoradas que nós mesmos fizemos aqui. Elas são e nós que produzimos. Nós temos o milho e o soja, né? E tratamos com abóbora e mandioca. Nós colocamos a palha, que é roçada do mesmo piquete, e talvez a grama também, para a cobertura dela. Daí, no mesmo tempo que elas ficam aqui, elas já vão moendo essa palha aqui, que depois vai ser levada junto com o adubo para a horta. Depois daqui a gente leva para casa lá. E daí lá são distribuídas para as famílias conforme a família precisa. Nós, como movimento, né, a gente vê a educação como um todo, né? Tudo aquilo que a gente faz acontecer dentro de um assentamento e aqui, de uma forma assim, muito especial, dentro de um coletivo, a gente entende como educação. É um todo que faz a educação dentro desse projeto da agroecologia. Como escola do campo, e no campo, as nossas crianças, nossas adolescentes, nossos jovens, né, eles continuem amando esse campo, né, com um jeito diferente de cuidar dessa terra. E então o Cipete Araju, a gente se espelha muito nele devido à sua luta pela terra também, né?
que ele foi um índio guarani, né, que morou lá nas instâncias do Rio Grande do Sul, e foi onde que ele deu a vida pela terra. E um do lema dele era esse: esta terra tem dono. E ela é uma herança que a gente tem que passar para as nossas gerações futuras, seja filho, seja neto, seja outras pessoas que vão vindo aí depois de nós. E então a gente precisa cuidar bem dela. E que o MST leve isso adiante, que é a proposta, né, de defesa da semente, defesa da vida, do meio ambiente. A terra não é só meio de produção, que é a visão capitalista. A terra é o prolongamento do corpo, na sua beleza, no seu entardecer, no seu florescer, nas suas águas. É a casa comum. A casa viva. E viva nós! A terra, a igualdade, o trabalho, o alimento, da vida, a liberdade, do povo, o sustento, da terra, a igualdade, do trabalho, o alimento, da vida, a liberdade. Próprias mãos, o chão tocar, como se toca um instrumento em tempos de festejar, com as próprias mãos, o chão semear. Pois um gesto simples, um gesto protetor, cobrir a terra de amor. Depois um gesto simples, um gesto protetor, cobrir a terra de amor. Da terra, a igualdade, do trabalho, o alimento, a liberdade, do povo, o sustento, da terra, a igualdade, do trabalho.